down! Vamos liberar o Ziggler! Aposto que os padres guardam prata lá. Precisamos de um ponto F. Um tempo atrás, conheci o Skull do Andarilho procurando um Yao ao rei a servir. Ele não compunha um verso em anos e tinha medo de perder sua habilidade. Falei que conhecia muitos homens grandiosos. Alguns Yaos, um punhado de reis pelo nome. Mas até onde sabia, todos já tinham muitos Skulls. O pobre Skull ficou decepcionado e me agradeceu pela atenção, perguntando meu nome enquanto partia. Beg Nixon, eu falei. Os olhos dele se arregalaram. Beg Nixon, exclamou. De fome, Beg. Assenti e disse. O próprio sou eu. O pobre Skull cantou para os céus alegre. Você é uma lenda entre as lendas, disse. Permita-me compor um verso para você, se puder. Imagine minha surpresa ao ouvir um elogio. Mas concordei. Então ele começou e por dois dias compôs um verso adorável para mim. Sim, um verso adorável. Inesquecível, sim. E eu vou. Sim, vou recitá-lo para vocês um dia, quando estiver com tempo. Canta pra gente. Encostem aqui. Espere. Olá! O que é que você faz mesmo? Se quiser treinamento para seus guerreiros, venha me procurar. Vou deixá-los preparados para você e em forma para lutar. Você precisa construir uma caserna, senão os combatentes vão amolecer. E isso é inadmissível. Preciso ir andando agora. Tchau. Boa luta! Podemos recrutar mais guerreiros. Agora posso montar a tripulação mais feroz e navegar pelos rios da Inglaterra.
Agora os guerreiros têm onde descansar e treinar. É um bom abrigo. Quando a notícia se espalhar, deve atrair vários Yons Vikingur para lutar conosco. Aliás, lembrei. Alguns guerreiros estão roendo as unhas já, esperando se tornarem seu braço direito. Tem que escolher um. Muito bem. Traga meu tenente. Eu gostaria de reestruturar a tripulação. Pronto? Eu gostaria de reestruturar a tripulação. Encontrou o que precisava? Preciso tomar meu rumo. Adeus. Nunca ouvi falar de um defensor do rio. Não sei o que pensar sobre isso, mas você pode perguntar para o Eivor. Suniva e um estranho, o que te traz às nossas margens? Vão e o pessoal dele dizem ser saqueadores de grandes tesouros. Eles querem se juntar a Ravenstorm. Se querem se juntar a nós, pedimos apenas trabalho duro e lealdade. Nada de prata ou ouro. Mas a gente também não recusa.
É um prazer te conhecer, Eivor. E vocês têm mais a ganhar do que metais preciosos. Podemos até parecer acabados e miseráveis, mas a gente conhece as rotas secretas do litoral da Inglaterra, onde há muitos recursos para Ravenstorm. Vocês querem dividir isso conosco? Por quê? Quando o banquete sobre a mesa é muito farto, você reúne os amigos para aproveitar. Nós queremos amigos e banquetes. Eu mostro para você. Vou te levar a uma incursão depois de consertarmos o barco. Eu agradeço e aceito a sua oferta. Diz da nossa doca. Ah, essa sim uma doca digna do nosso Drakkar. Venha falar comigo quando estiver tudo pronto para partirmos. Batsen engeiris, acta da tamet. Muntaka bragdat vinibot, ei hanna vita vin freista sempre.